Fios Duna da Círculo, na cor verde mesclado, com agulha para crochê, 3 milímetros. Vamos fazer o nosso em inicial, ajustar bem, 10 correntinhas. 1, 2, 3. Com 10 correntinhas, vamos fechar com um ponto baixíssimo. Sem laçar o fio, vamos introduzir na primeira correntinha, laçar o fio, passar pela primeira correntinha, 2 laçadas na agulha, passar uma laçada dentro da outra. Formamos um anelzinho, vamos trabalhar dentro deste anel. Vamos fazer uma correntinha, sem laçar o fio, introduzir dentro do anelzinho um ponto baixo. Sem laçar o fio, introduzir dentro do anelzinho segundo ponto baixo. Terceiro ponto baixo. Quarto ponto baixo. Quinto ponto baixo, sexto ponto baixo. Vamos fazer dentro deste anelzinho um total de 16 pontos baixos. Com um total de 16 pontos baixos, vamos fechar a carreira com um ponto baixíssimo. Sem laçar o fio, vamos introduzir no primeiro ponto baixo, laçar o fio e puxar, passar uma laçada dentro da outra. E vamos iniciar a próxima carreira. Vamos fazer 3 correntes, altura do ponto alto, nosso primeiro ponto alto. Vamos laçar o fio, introduzir no mesmo lugar e fazer o segundo ponto alto. 2 correntes de separação, laçamos o fio, introduzimos no ponto baixo da frente, um ponto alto. Laçamos o fio, introduzimos no mesmo lugar, segundo ponto alto. 2 correntes de separação, laçamos o fio, introduzimos no ponto baixo da frente, um ponto alto. Laçamos o fio, introduzimos no mesmo lugar, segundo ponto alto. 2 correntes de separação, laçamos o fio, introduzimos no ponto baixo da frente, um ponto alto. Laçamos o fio, introduzimos no mesmo lugar, segundo ponto alto. Terminamos a carreirinha, esta é a base do nosso trabalho. Vamos virar e voltar trabalhando sobre esta carreira. Vamos fazer 1, 2, 3 correntes, altura do ponto alto, nosso primeiro ponto alto. Vamos laçar o fio, introduzir dentro do leque, do espacinho de correntes e fazer um ponto alto. 2 correntes, laçamos o fio, introduzimos no mesmo lugar, um ponto alto. Laçamos o fio, introduzimos no mesmo lugar, outro ponto alto. Fizemos um leque com 2 pontos altos, 2 correntes e 2 pontos altos. Este leque acompanhará todo o trabalho. Vamos fazer em todas as carreiras. Exatamente igual. Vamos fazer 2 correntes de separação, laçar o fio, no próximo espaço de correntes, um ponto alto. 2 correntes, laçar o fio, no próximo leque, vamos repetir este leque do início, no final da carreira. Um ponto alto, introduzimos no mesmo lugar, segundo ponto alto, 2 correntes, passamos o fio, introduzimos no mesmo lugar, um ponto alto, laçamos o fio, introduzimos no mesmo lugar,
segundo ponto alto. Esta é a segunda carreira. Observe como ficou. Um leque, duas correntes, um ponto alto, duas correntes e um leque. Vamos virar e trabalhar sobre essa segunda carreira, a terceira carreira. Vamos fazer três correntes, altura do ponto alto, nosso primeiro ponto alto. Introduzir dentro do leque, segundo ponto alto. Vamos repetir aqui o leque. Leque sobre leque. Duas correntes, laçamos o fio, introduzimos no mesmo lugar um ponto alto, laçamos o fio, introduzimos no mesmo lugar outro ponto alto. Leque sobre leque. Vamos fazer uma corrente de separação, laçar o fio, introduzir no espaço de correntes à frente um ponto alto. Laçar o fio, introduzir no mesmo lugar outro ponto alto. Uma corrente de separação, laçamos o fio, introduzimos no espaço de correntes à frente um ponto alto. Laçamos o fio, introduzimos no mesmo lugar segundo ponto alto. Uma corrente de separação, laçamos o fio, introduzimos dentro do leque da lateral. E vamos repetir o leque, leque sobre leque. Dois pontos alto, duas correntes, introduz no mesmo lugar, dois pontos alto. E terminamos aqui a terceira carreira. Vamos virar e voltar trabalhando sobre esta carreira. Veja que a quarta carreira que nós vamos fazer aqui é uma cópia da segunda carreira. Nós vamos repetir o leque com três correntes, primeiro ponto alto, laçar o fio, introduzir dentro do leque, segundo ponto alto, duas correntes, introduzir no mesmo lugar, um ponto alto, no mesmo lugar, segundo ponto alto. Repetimos o leque, estamos copiando a segunda carreira. Vamos fazer duas correntes de separação, laçar o fio, introduzir no próximo espaço de correntinhas, um ponto alto apenas. Duas correntes de separação, laçar o fio, introduzir no próximo espaço de correntinhas um ponto alto apenas. Duas correntes de separação, laçar o fio, introduzir no próximo espaço de correntinhas um ponto alto apenas. Duas correntes de separação, vamos repetir o leque, laçar o fio, introduzir dentro do leque um ponto alto, introduzir no mesmo lugar outro ponto alto, duas correntes de separação, laçar o fio, introduzir no mesmo lugar um ponto alto, no mesmo lugar segundo ponto alto. Terminamos a quarta carreira, que é uma cópia da segunda carreira. E vamos virar, voltar trabalhando sobre esta carreira. Aqui na quinta carreira, vamos copiar esta terceira carreira. Exatamente igual. Vamos fazer três correntes, altura do ponto alto, laçar o fio, introduzir dentro do leque um ponto alto. Duas correntes de separação, laçamos o fio, introduzimos no mesmo lugar outro ponto alto. Laçamos o fio, introduzimos no mesmo lugar outro ponto alto. Leque sobre leque. E vamos copiar esta carreira. Uma corrente, laçamos o fio no espaço de correntinhas à frente, um grupinho com dois pontos altos. Uma corrente no espaço de correntinhas à frente,
um grupinho com dois pontos altos. Uma correntinha de separação no espaço à frente, um grupinho com dois pontos altos. Uma corrente de separação no espaço à frente, um grupinho com dois pontos altos. Uma corrente de separação e vamos para o leque. Laçamos o fio, introduzimos dentro do leque e vamos copiar um leque dentro do outro leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. E assim terminamos a quinta carreira. Vamos virar. Voltar trabalhando sobre esta carreira e vamos copiar. Temos aqui um total de cinco carreiras. Vamos copiar essas duas carreiras por mais 13 vezes, exatamente igual, alternando esta carreira, depois esta carreira, completando 18 carreiras, contando com a primeira carreira de base. Na 18ª carreira, veja o tamanho que ficou. Terminando o leque, vamos apenas laçar o fio, passar por dentro da laçada da agulha e cortar aqui o nosso fio. Observe que nós estamos do lado do avesso, vamos virar para o lado direito e emendar o fio novamente. Vamos contar 1, 2, 3, 4, 5 espaços. 1, 2, 3, 4, 5 espaços. E vamos introduzir a agulha dentro do ponto alto. Laçar o fio e puxar. Laçar o fio do início do novelo, passar por dentro da laçada da agulha. Emendamos aqui o nosso fio, vamos introduzir a agulha dentro da laçadinha e fazer três correntinhas. Altura do ponto alto, nosso primeiro ponto alto. Vamos laçar o fio, introduzir no espaço de correntinhas, fazer um grupinho com dois pontos altos. Laçar o fio sobre o ponto alto, um ponto alto. No espaço de correntinhas, um grupinho com dois pontos altos. No ponto alto, introduzimos no ponto alto um ponto alto. No espaço de correntinhas, um grupinho com dois pontos altos. Introduzimos no ponto alto um ponto alto apenas. No grupinho de correntinhas, um grupinho com dois pontos altos. Vamos fazer desta maneira um total de 25 pontos altos. Com um total de 25 pontos altos, observe que da mesma maneira que pulamos cinco espaços aqui, vamos ter cinco espaços aqui. Então, ficamos assim, ó, com os pontos altos centralizados. Vamos virar e voltar trabalhando sobre esta carreira, fazendo da mesma maneira, três correntes, altura do ponto alto, laçamos o fio, introduzimos no ponto alto da frente um ponto alto, no ponto alto da frente, outro ponto alto. Vamos repetir
os 25 pontos altos, fazendo ponto alto sobre ponto alto até o final da carreira. Vai ficar assim. Estamos terminando a carreira. O último ponto, vamos introduzir nas três primeiras correntes que fizemos para iniciar, de baixo para cima. Vamos introduzir aqui na terceira correntinha e fazer o último ponto alto. Terminamos a segunda carreira, vamos virar e voltar trabalhando sobre esses pontos altos mais uma vez. Uma, duas, três correntes, altura do ponto alto. Laçamos o fio, introduzimos no ponto seguinte, outro ponto alto. No ponto seguinte, outro ponto alto. E vamos repetir os 25 pontos altos novamente, fazendo ponto alto sobre o ponto alto da carreira anterior. Vai ficar assim. Estamos terminando a última carreira, nas três primeiras correntes da carreira anterior, de baixo para cima, vamos introduzir na terceira correntinha, fazer um ponto alto. E assim terminamos a nossa peça. Vamos laçar o fio, passar por dentro da laçada da agulha e cortar o nosso fio para o arremate. Vamos colocar este fio na agulha de costura para o arremate. Viramos o crochê para o lado do avesso e vamos descer com este fiozinho, alcançando a carreira de pontos. E vamos esconder aqui o nosso fio debaixo desses pontos para que fique assim um arremate bem bonitinho. Cortamos esse fio, arrematamos todos os outros fios igual fizemos neste. E fica assim a nossa árvore de Natal em crochê pronta e ela ainda pode receber uma decoração. Você pode estar decorando com sinos, fitas, lacinhos, bolinhas, enriquecendo um pouco mais o seu crochê e assim valorizando o seu trabalho.